Alô, amigos das redes sociais, leitores dos blogs, leitores dos livros, tudo bem com vocês? Esse vídeo é uma pequena mensagem de agradecimento pelo carinho e pela companhia. Obrigado! Nós estamos aqui nos preparando para um churrasco, para comemorar o fim de 2016. Porque 2016 vai acabar. Nem que a gente tenha que acabar com ele aqui na faca. Também vamos comemorar a chegada de 2017. Sempre com muita esperança que possamos continuar compartilhando músicas e ideias. Um abraço, feliz 2017!